fala meus amores como é que vocês estão vídeo de hoje muito sério os bancos digitais vão quebrar como é que fica a situação aqui no Brasil os bancos digitais vão falir qual que é o próximo banco a quebrar e a gente veio falar tudo isso para você nesse vídeo agora antes de mais nada muita atenção aqui no que eu vou te explicar eu trouxe um conteúdo muito completo para você aí que investe né, em bancos digitais e já dá o seu like meu amor se faz sentido se você gostar do vídeo você vem aqui Dá o seu like, é um prazer ter você aqui no meu canal e já faz o seguinte: tem muita gente que vem aqui não é inscrito, assiste esse vídeo não, já se inscreve, tá certo? Meu amor? ativa o sininho para que você receba próximos vídeos muito interessantes. Agora, muita gente preocupada no Bank, C6, né, entre outros bancos aí, como é que fica a situação? E nós vamos te falar tudo. Eu trouxe aqui indicadores muito importantes banco inter para você saber e decidir aonde você deve investir o seu dinheiro. Agora, vamos falar o que aconteceu um pouquinho, no dia 10 de fevereiro, numa sexta-feira, foi decretada aí a falência pelas né, autoridades norte-americanas do banco SVB, o Banco do Vale do Silício, tá certo? Era um dos bancos maiores, estava entre os 10 maiores dos Estados Unidos, era um banco grande e isso assustou, deixou o mercado nervoso e de cabelo em pé. E Muita gente queria saber se sacava dinheiro, se tirava todo o dinheiro do Nubank, dos C6 o que fazer e muitos fundos inclusive tomaram um belo susto tinha muito fundo investidor ali que tava com dinheiro no SVB agora vamos contar o que, que aconteceu acho que é muito importante que fique aqui a reflexão tá certo meu amor SVB era um banco considerado o que o banco das startups investia muito, muito em startup né ajudava ali nos investimentos e a gente sabe no bank C6 são startups como o iFood, Airbnb, né, o Uber aqui no Brasil então, o pessoal perguntou: opa, como é que vai ficar a situação aqui no Brasil? Agora, o que, que aconteceu lá? Pessoal, o SVB, o que, que ele fazia? Ele investia em títulos né, americanos de taxa de juros longa, tá certo? E com a oscilação que a gente teve da taxa de juros subindo nos Estados Unidos, o que, que aconteceu? Muitos investidores né, e, e, e empresas quiseram tirar o dinheiro do banco. E o que, que acontece com esses bancos? Eles operam alavancados nos Estados Unidos, mais que no Brasil. Eles têm uma burocracia menor. O que, que significa isso? Que às vezes a pessoa vai tirar o seu dinheiro de lá. Né? A empresa vai tirar, quer retirar tudo e você não tem para cobrir. E aí o que, que o banco teve que fazer? Vender esses títulos por um preço mais barato, pagar as pessoas, isso faz um rombo e fez um belo rombo lá, que foi aproximadamente de quase 2 bi de dólares. Aí o banco tentou. Falou, pá, como é que eu vou me mexer aqui, porque esse prejuízo está grande. Vazaram algumas notícias do banco, que não foram positivas. Eles tentaram, né, no outro dia, colocar ações, vender, né, ações do banco, um banco grande, esperando que pudesse captar dinheiro. Mas não foi o que aconteceu. As ações despencaram 60%. E aí entrou naquela famosa corrida ali de dinheiro. O banco, infelizmente, não tinha, alavancou. E aí o banco quebrou. O banco faliu na sexta-feira. Foi isso que aconteceu. Agora, o que isso interfere no Brasil? E é isso que nós vamos falar aqui, tá certo? Só para lembrar vocês, gente: no Japão, aconteceu lá em 2009, todos os funcionários brasileiros dos bancos de, lá do Japão foram mandados embora com a crise de 2008. E aí, o Japão chegou até a criar um fundo né, de grana para mandar o pessoal embora para o Brasil e falar: opa, gente, não vai dar certo aqui, estamos em crise. Voltem para o Brasil e recomecem a vida. Então isso já aconteceu lá na crise, né? Inclusive no Japão, que é gigantesco também. Agora, lembrando, pessoal, quem. Que que o que o governo americano fez nessa situação? Já, né, montou um fundo ali, falando que vai salvar o banco, que vai pagar as pessoas que têm ali até 250 mil dólares né, na instituição, vão ser restituídas, tem ali a cobertura do FDC. E uh, o governo vai salvar, né? O, o, o governo federal, o Fed vai pôr a mão ali e salvar o banco. Mas por que ele é legal? Nossa, ele é muito legal? Não, porque eles têm medo do quê? Do efeito dominó. E aí pode cair um, cair outro, cair outro. A gente está vendo isso acontecer. A gente viu o Silvergate caindo, né? Quebrando. E aí outros bancos podem vir a se prejudicar. Agora, pessoal, vamos falar um pouco dos bancos aqui. No vai quebrar por causa disso, Carol, meu dinheiro está todo lá. Eu vou te falar duas coisas importantes nesse vídeo, mas a primeira, não vai quebrar por isso. Tá certo, meu amor? Não se desespere, não fique em desespero para tirar o seu dinheiro. Por quê? Veja, o Nubank emitiu uma, uma nota falando que não tem nada a ver com o banco SBB. tá certo? O Nubank não é dele o dinheiro que você coloca, o Nubank ele investe, você coloca o seu dinheiro investindo no Tesouro Direto. Tá certo? Que Aquele dinheiro está tá em custódia da B3. E aí, você já protege seu dinheiro, porque o governo é o, maior, é o melhor pagador que a gente tem, por incrível que pareça. Então o dinheiro não é do Nubank. Tá legal? O dinheiro é do Tesouro direto, é do governo. Agora, vamos dar uma olhadinha, que é importante a gente saber se eu tô falando aqui do Nubank. Daqui a pouco a gente vai ver os dados desses bancos em um site muito importante, que é o Banco Data para você ver a saúde financeira de um banco. Isso é muito, mas muito importante. Sofisa. Quem usa Sofisa também emitiu que não tem um comunicado que não tem relação com o SVB, tá certo? E o Banco Inter também emitiu falando, olha, eu não tenho nada a ver com os investimentos do SVB. Isso deixou eles mais tranquilos. Aí ah, o C6 também emitiu essa nota falando que também não tem nada a ver com o banco SVB. Agora, vamos dar uma olhadinha em índices importantes. No final do vídeo eu tenho algo muito importante para te falar. Mas eu quero olhar aqui com vocês, pessoal, uma tabela, tá? Para que você avalie o banco, que faz sentido ou não. Antes de mais nada, eu quero te falar da comunidade Eu vivo de dividendos. Vou deixar aqui para você, meu amor, tá? Tem um link, tem um QR Code passando para você investir junto comigo, com o André, uma comunidade. As pessoas trocam ideias ali, você não está ali para fazer aula só. Tem aula ali na prática, mais de 160 aulas para você acompanhar e tem que estudar as aulas. Mas eu quero que você vá praticar eu Não quero que você fique só na teoria. Tem que começar a investir assim que se aprende. Então é uma comunidade onde está eu, o André, outras pessoas também que, inclusive, já estão ganhando dividendos. E eu quero que você também faça parte. Tá legal? Tá aqui. Tem bônus lá. Confere. Tem planilha gratuita de organização financeira, rebalanceamento de carteira. Tem mentorias comigo. A gente sempre traz assuntos para vocês tirarem dúvidas comigo, com o André, com convidados. Então tá aqui. Comunidade eu vivo de dividendos está aqui. Na descrição, certo, Rê? Primeiro banco, vamos dar uma olhadinha. Índice de Basileia, eu vou explicar aqui para você índice de mobilização. tá no banco data. Vou deixar aqui também, Rê, na descrição, um site gratuito para você conferir, meu amor, esses dados importantes do banco. Vamos dar uma olhadinha aqui no, no bank, Vamos abrir aqui. Olha lá o que, que a gente vê. Vamos dar uma olhada no histórico de lucro. Olha lá. Desde 2019, a gente vê na tela, no Nubank tem prejuízo, tá certo? Teve lucro aqui em 2021, parcial de 2022, mas é um banco que tem bastante prejuízo, tá, gente? E agora se você olhar o índice de Basileia, né? Tá aqui, ó, 17,7%. O Banco Central estipula que seja até mais aí de 12%, tá dentro. E o índice de mobilização do Nubank até 50%, permitido pelo Banco Central, tá em 0,5%. Tá legal? Volta para mim. O que é importante você comparar? Primeiro, o lucro, prejuízo do banco. Faz sentido. Se o banco tem muito prejuízo, não faz sentido. Então tem que avaliar. E o índice de base lei de mobilização tem que estar dentro do reloginho ali conferindo as, a, o que o banco central estipula aqui no Brasil, que inclusive tem muita burocracia, muito mais que lá fora para abrir banco. Banco Inter, a gente vê aqui o histórico. Olha lá, né? Lucro desde 2019. Então quer dizer mais positivo. Vem com lucro, né? Verdinho aqui, que é importante a gente vê o, o crescimento de lucro, né, mantendo ali e olha só o índice de Basileia, eu falei para vocês que tem que ser acima de 12, tá em 29,8% positivo, né, um índice que está ali no reloginho tranquilo e o índice de mobilização até 50%, tá em 5,7%, mostrando que está sim dentro do permitido. Agora volta para mim, o que significa índice de Basileia? Coloca aí na tela, por favor, He. Quanto o banco tem de imediato no bolso, caso ele venha a sofrer com calote imediato. Então, volta para mim. Caso seja 20%, o que, que isso significa estar lá com o índice de Basileia em 20%? Que o banco, para cada 100 reais de dívida, ele tem para arcar de imediato ali 20 reais. Tá certo? E o que, que o Banco Central exige? Pelo menos 12%. E volta para mim, bota aí na tela também. Rê, índice de imobilização, atenção, permitido até 50%. É o quanto do banco tem ali é, de imóveis e que não tem liquidez imediata, volta para mim, até 50%. Por quê? Se o banco precisar de liquidez, o quanto que ele tem que estar tá imóvel, que está parado, que não tem liquidez imediata? Então, o Banco Central permite ali até 50%. Agora, vamos continuar aqui, pessoal, vamos dar uma olhada na tela no C6, que também é um que me perguntam bastante. Olha lá, vou abrir aqui C6, veja o que a gente vê. O banco só apresenta prejuízo, tá, pessoal? Tem até aqui um gráfico mostrando que o banco, infelizmente, não tem lucro, é um banco que está com prejuízo, tá? E aí a gente vê aqui o índice de Basileia, está em 17,3%, tá? Dentro do reloginho verde. E a imobilização, 5,3%, volta para mim. Na minha concepção, lembrando que o C6, 40% do C6 foi comprado pelo JP Morgan, que é um banco enorme. Mas é um banco que tem muito prejuízo tá gente é um banco que está com prejuízo e isso importa muito porque o banco tem que render dinheiro tem que ter lucro e eu trouxe aqui para vocês uma tabela por alguns ah, alguns fatos aí do banco, alguns dados mostrando quais são aí os melhores e os bancos mais difíceis. Vamos começar pelos bancos que, na minha opinião, exigem mais atenção. Para você estudar, a gente vai começar falando aqui de alguns tópicos: basileia, imobilização, lucro, prejuízo, ativo total, e a nota no reclame aqui, que é algo importante. Vamos colocar, por favor, na tela. Olha só o que a gente vê ali. Banco original, PicPay, C6, Mercado Pago e Nubank. Olha lá, do de baixo para cima, ou seja, o Nubank, do Nubank para cima, a gente começa com o pior. Então, Nubank, ocupando a, né, a posição lá atrás, e o original. Então, veja basileia do original está em 13,4% C6 a gente vê aqui 17,3% olha lá né lucro prejuízo que é algo importante olha lá no bank 456 milhões está no vermelho prejuízo mercado pago 419 milhões aqui a gente vê o C6 2,4 bilhões então quer dizer a gente vê aqui o ativo total deles também nessa outra tabelinha e a nota não reclame aqui, que é importante, tá, gente? No Nubank, por exemplo, tem uma nota de 8,3, melhor avaliada que o C6, que está em 6,7. Então a gente vê num total, essa tabela é um comparativo, tá certo, meu amor? Dos bancos para se olhar para se ter atenção. Começando ali do Nubank, se você for fazer uma avaliação completa, é o que sofre mais, para o original. Agora, volta para cá, a gente vai falar de bancos que estão no verde, mais tranquilos, com uma saúde melhor. Tá certo? Tudo que eu trouxe aqui são dados, são indicadores que eu trouxe para vocês mastigado. Então bota na tela, Rê, por favor, essa outra tabela. A gente vê aqui, olha lá, o PagBank, né? 11,3% de Basileia, o Sofisa já sobe ali para 14,4. O Banco Inter 29,8%, então aqui a gente acompanha, né, a Basileia, imobilização. A gente sabe que esses bancos têm que respeitar até 50%. Então a gente vê essa segunda tabela. Estão dentro aí, né, do índice pedido. E a gente vê lucro aqui, olha só. Todos esses bancos estão no verdinho. Então, PagBank 60 milhões, o Inter 405,2 milhões, o Decoval, que é um banco, né, muito comentado também, 4,3 bilhões. E a gente vê aqui também ativo total, continuando aí na tabela. E a nota do Reclame aqui. Olha lá, né? Banco Sofisa está numa nota 8,5. Banco bem falado, Pagbank, 8,3. A gente vê aqui, ó, Banco Inter em 8. Então, volta pra cá, pessoal. Tem que prestar atenção no Reclame Aqui. Quando você for fazer algo numa empresa, eu falho às vezes nisso. Nunca mais falhei, né? Um dia lá eu tomei uma pancada lá atrás. Nunca mais eu falei. Vai no Reclame Aqui. Fica aqui a minha observação. Vejo o que as pessoas estão falando. Ali, avali. E se a gente fosse ver do melhor banco. Começando ali pelo PagBank, que está na última, né, na tabela em último, o melhor seria o Decoval avaliando todos né, os pontos, e o PagBank ficaria em último do banco ali dos bancos que estão em verde. Agora, pessoal, volta para mim. Será que esses bancos vão quebrar? Será que esses bancos vão se prejudicar com essa quebra que pode ter? Vão falir qual o próximo a quebrar? O que eu quero te dizer aqui nesse vídeo, meu amor, é o seguinte. Esses bancos podem quebrar por outros motivos? Podem, bancos digitais, eles não têm uma, né, uma, uma solidez tão grande quanto os bancos grandes, né, Itaú, Santander, Bradesco, que já são bancos aí estão mais, né? Tem mais caixa, estão mais provados. Agora, não tire todo o seu dinheiro desesperado, desesperada, tá certo? Do Nubank, ou do C6, ou do Inter, ou do SOFIS, enfim. Mas. Qual é a minha regra de ouro para você que está aqui, meu amor? É diversifique. Eu estou ouvindo muita gente falar que tem 500 mil, 400 mil, 300 mil no Nubank. Pessoal, tem ali bancos diferentes, corretoras diferentes, né? para que você não coloque todo o seu dinheiro num lugar só. Lembrando, eles têm cobertura do FGC? Tem. Mas, se você pode investir num banco mais seguro, mais tranquilo, que não dependa do FGC. Né, não, não, que você veja que não vai quebrar, que é mais seguro, faça isso. Carol, mas tem uma rentabilidade absurda no banco tal, 150%. Às vezes você vai brigar por uma rentabilidade ali que não vale a pena, a dor de cabeça ou o prejuízo que você pode ter. Então, a minha regra é clara: diversifique o seu patrimônio e calma, com tranquilidade, não acho que eles vão quebrar por isso. Tá certo, meu amor? E comenta aqui embaixo comigo, a gente quer saber. Você aí utiliza algum desses bancos que a gente trouxe aqui na tabela? Comenta aqui embaixo comigo. Já deixa aqui para os colegas também o que, que você acha, se você está satisfeito com o banco e qual o banco digital que você investe. Qualquer dúvida que você tiver, comenta aqui embaixo comigo que a gente vai tentar te ajudar a solucionar tudo o que você precisa. Tá certo, meu amor? Um grande beijo de luz, fiquem com Deus, vou Brasil e até o próximo vídeo.